Chá de pimenta do reino, para curar gripe e aliviar tosse seca. Há uma boa razão pela qual a pimenta do reino é considerada a rainha das especiarias. A pimenta foi usada em muitos tratamentos medicinais, devido à sua capacidade de melhorar dores de estômago, amenizar problemas de fígado, digestão e doenças pulmonares. Ainda pode melhorar o fluxo sanguíneo, age como antidepressivo e reduz o risco de câncer coloretal. Existem várias mudanças que podemos observar em nosso corpo se consumirmos pimenta do reino todos os dias, obviamente na dose certa e sem exageros, para evitarmos os seus efeitos colaterais. Aqui estão os principais benefícios, baseados em algumas pesquisas científicas. Melhora a digestão. A pimenta do reino possui forte poder digestivo devido à ação da piperina que estimula os sucos gástricos. Não só salpicada sobre os alimentos, a pimenta do reino também pode ser usada em forma de chá para explorar melhor esta sua propriedade. Queima a gordura. A pimenta do reino é um tempero muito útil para aqueles que estão fazendo dieta, pois demonstrou melhorar o metabolismo e contribuir para a eliminação de gorduras, para que não se acumulem no corpo. Menos gases intestinais. Ao lado de uma digestão mais eficaz, você também pode notar uma melhora no caso de problemas de meteorismo e barriga inchada. Na verdade, a pimenta preta ajuda a desinchar e reabsorver os gases intestinais. Melhor absorção de nutrientes. A piperina melhora a absorção de alguns nutrientes encontrados nos alimentos. Recomenda-se a combinação de pimenta do reino com açafrão, pois ela melhora a biodisponibilidade da curcumina presente no açafrão. Tudo isso é documentado por um estudo publicado na revista científica Breast Cancer Research and Treatment, que também demonstrou sua capacidade, sempre associada ao açafrão, de bloquear o crescimento das células de câncer de mama. Aliviador. A pimenta preta tem uma boa capacidade analgésica. Você pode experimentar seu efeito, por exemplo, em caso de dores musculares e articulares. Contra os radicais livres, a pimenta do reino é rica em antioxidantes e, portanto, ajuda as células e, consequentemente, todo o corpo a permanecer jovem. Desinfetar os alimentos. Dadas as suas qualidades antissépticas, em tempos antigos, a pimenta do reino era usada para preservar os alimentos e torná-los mais seguros do ponto de vista higiênico. Ainda hoje, este tempero pode ajudar a neutralizar algumas bactérias potencialmente presentes nos alimentos que comemos, mas também aqueles que são encontrados dentro do intestino. Amenizar a gripe, aliviar tosse seca. A pimenta estimula a circulação e o fluxo de muco. Vamos para a receita. Você vai precisar de pimenta, mel e gengibre. Use uma colher de chá de pimenta moída na hora, 2 colheres de sopa de mel, 3 fatias de gengibre. Coloque os ingredientes em uma caneca e encha com água fervente. Cubra e deixe repousar por 15 minutos. Coe e beba. Se gostou, clique em gostei, compartilhe com seus amigos e familiares, e inscreva-se no nosso canal. Um forte abraço, e até o próximo vídeo.